Well, thank you and warm greetings from a chilly Netherlands. Happy to be here. Yeah, ele está muito feliz de estar aqui também. And let me say how wonderful it shall be to be with you, Carmen, in Brazil, and others of you shortly. Ele está muito feliz de estar chegando aqui no Brasil nos próximos dias e a gente se conhece há 25 anos. And what a joy it is to see you and to be spiritually with you right now. It's just like a total pleasure. E na verdade ele está ansioso para me encontrando e encontrando as pessoas que estiverem aqui com a gente no Brasil. Could you please hold on one second, Joseph? Yes. Aglaucia, tem que abrir a porta porque eu não ouço o que ele fala. Thank you. Desculpem nossos amigos, nós estamos aqui ao vivo, senão eu saio aqui do estúdio e fico ali onde está a caixinha para poder ouvir. Vamos lá. Okay. Yes. So just a bit of history. I first met Carmen 25 years ago in the Spiritual Healing Center of the Reverend Joseph Martinez in San Francisco. Ele me conheceu há 25 anos atrás no Spiritual Healing Center, que era o centro espiritual do Reverendo Joseph Martinez em São Francisco, na Califórnia. And Reverend Martinez was a Philippine psychic surgeon, healer, spiritual teacher, and a wonderful human being. E o Joseph Martinez, que já está nos planos de luz, era um ser humano incrível, realmente maravilhoso. Ele era um grandioso cirurgião mediúnico e fazia operações muito fortes. And he was a student of spirituality, mostly through Sri Aurobindo the Mother, Western traditions, and through his direct connections and experience on the inner planes. E também o Joseph ele aplicava a espiritualidade através das conexões dos planos internos espirituais e ele conseguia com que todas as pessoas entendessem melhor o próprio caminho através da luz espiritual. And after 25 years, I can say what a gift it was to be with him, and I would think, Carmen, you probably feel the same way. Yes, I feel lots of emotion right now. Eu estou super emocionada porque, enfim, são 25 anos que eu não vejo o Joseph Roser e muitos anos que Joseph Martinez nos deixou um grande legado através da energia de cura. Ele é um grande ser que colocou todas as pessoas que estiveram em contato físico com ele cada vez mais próximos da energia da cura da Mãe Divina, da cura do bem-amado Mestre Jesus, das energias maiores de luz. E o Joseph Roser, como fez vários cursos lá e também ministrava as energias de cura, ele assumiu esse legado de estar fazendo o trabalho de Joseph Martinez ao redor do mundo depois que ele se foi para os outros planos. Yes. Yes, yes. A little history. At the time I was taking classes with Joseph, I was a Trekkie entrepreneur who was just on the side having fun, playing with healing, working with angels, and exploring spirituality in the inner realms. Os primeiros cursos que o Joseph Roser fez junto com o reverendo Joseph Martinez, naquela época ele era um empresário, o Joseph Roser, e ele trabalhava muito, simplesmente ele começou então a ver como é que ele podia aliar a vida dele normal como empresário com a hoste angélica e com toda a influência e a interferência espiritual. And at the time I thought I had my life trajectory set. E naquele momento ele conseguiu fazer com que tudo fosse pré-estabelecido. And never did I think or intend in my personal mind that I would be doing the work I'm doing now. E agora ele entende que tudo aquilo que ele viveu na vida dele, na realidade, foi a preparação para todo o trabalho espiritual que ele executa hoje. There's an old Yiddish proverb which I must say applies to me, and it says, "Man plans and God laughs." E, na realidade, ele sempre lembrava de um grande provérbio que diz assim, o homem planeja e Deus sorri com os seus planos e ele manifesta aquilo que você quer. And so here I am today. Então, hoje, Joseph Roser entende que ele planejou e Deus consentiu que ele pudesse fazer as curas e trabalhar nessa energia e é isso que ele faz hoje. I think on a personal note, Carmen, my coming to Brazil should be quite interesting for you. Yes, ele está muito feliz de estar vindo para o Brasil pela primeira vez e primeira vez aqui na Pax. E vai ser bem emocionante para nós dois nos reencontrarmos depois de tantos anos. And I think you'll recognize when I'm there that I've used and extend a good number of the spiritual tools and connection that Joseph had connected us up with during our
days of participants back a quarter century ago. E eu vou estar reconhecendo e vendo que o Joseph Hauser aumentou muito a sua variedade de ferramentas que ele utiliza para trabalhar nas pessoas, nas energias de cura, daquilo que ele iniciou o seu caminho junto com o Joseph Martinez e agora aquilo que ele tem aprendido e desenvolvido sozinho ao longo desses últimos anos. And for me, it feels like coming to Brazil is a fulfillment of a spiritual agreement that had been made many, many, many moons ago on a transcendental, universal, and individual level. Ele sente que estar aqui no Brasil para ele é uma realização espiritual. É como se ele estivesse fechando um grande ciclo quando ele pediu para Deus e para a energia da Lua estarem ampliando os seus horizontes e mostrando uma nova diretriz. E vai ser uma experiência transcendental e universal. Yeah. So this should be an interesting adventure for us all. Então, realmente vai ser bem interessante e ele gostaria que todos pudessem participar dessa grande nova aventura na vida dele, que é vir ao Brasil pela primeira vez. This is my first trip to Brazil and actually South America, and so the timing actually feels just absolutely perfect. E ele sente que essa é a primeira viagem dele ao Brasil e para a América Latina, e ele sente que o tempo, o momento dele estar aqui, de estar aqui, realmente é perfeito. But it's not my nature to ask why or why it's perfect or what are the agreements, but rather just to focus on the unveiling and unfolding of the mystery. Ele nunca teve a preocupação de ficar questionando o Deus ou os espíritos por levarem ele aos locais do mundo, mas ele realmente sente que quando o grande mistério da vida se desvela, quando o véu se abre, as coisas fluem na vida das pessoas. E para ele foi assim que surgiu essa viagem ao Brasil. Yeah. I know we have a number of items planned, so I'll just present this now. Yeah, ele gostaria agora de abordar o trabalho que ele vai desenvolver aqui na PAX. So on Saturday, February 8th, from 1:30 to 2:30, there'll be a free short talk and healing meditation. Então, nesse sábado, dia 8 de fevereiro, da 1:30 da tarde às 2:30, ele vai estar fazendo uma apresentação, uma meditação para cura e a entrada franca, 1 quilo de alimento. And then on the same day, from 3 p.m. to 6 p.m., a key breathing workshop. E depois disso, ele vai estar fazendo workshop das 3 às 6 sobre respiração Qi. Yeah. And on Sunday, February 9th, from 9 a.m. to 4 p.m., I think Carmen's leading a visit to the Kuan Yin Center. I'll be there and be leading a 10-minute meditation. E no domingo a gente vai fazer a vivência no Templo da Mãe Kuan Yin do Brasil, sai às 9 da manhã da Pax, volta às 4 horas da tarde, com a Jane Ribeiro, com o Joseph Hauser, com a Regina Reis, com a gente. Enfim, vai ser uma energia boa de milagre, de manifestação, porque ele também é ligado a Kuan Yin e também a todas as energias das graças divinas. Yeah. And Tuesday, February 11th, is the Lady of Lourdes Day. E na terça-feira é o dia da Nossa Senhora de Lourdes, no dia 11. And there'll be 2 group healings from 10 a.m. to 11 a.m. and then again from 2 to 3 p.m. E ele vai estar fazendo 2 grupos de cura das 10 às 11 da manhã e depois das 14 às 15 horas. And I think these will be really cool, these meditations. E ele sente que esse momento vai ser bem forte, porque afinal é o dia da Nossa Senhora de Lourdes. Yeah. The energy's already been building for days and it really feels neat. E ele já sente os anjos aqui do Brasil, do lado dele lá, dizendo que esse dia 11 de fevereiro será um dia muito poderoso para nós nos abrirmos para receber as graças. Yeah. And then on the weekend of February 15th and 16th, Saturday 11:30 to 6, Sunday to 10 to 6, we'll be giving a workshop. E no outro final de semana, de 15 e 16 de fevereiro, ele vai estar fazendo um workshop super intensivo com apostila de 20 páginas e mais o certificado. And the workshop is experiencing of healing, utilizing universal laws of the heart center, universal laws of the soul, and universal laws of the spirit. Para que nós possamos aprender as leis universais da cura, experienciando a energia do nosso chakra cardíaco, do nosso coração, as leis espirituais da alma e as leis espirituais do espírito. And then on February 22nd and 23rd, 11:30, 6 p.m., and then Sunday, 10 a.m. to 6 p.m., there's another workshop. E nos dias 22 e 23 de fevereiro, o outro final de semana, ele vai estar fazendo um outro workshop.
And this workshop is called Higher Emotional Force Fields and Super Force Fields, A Stairway to a Consciousness of Happiness. E esse workshop é chamado uma grande escada de evolução para a sua felicidade e uma nova consciência, onde vai estar trabalhando o corpo emocional das pessoas presentes e vai estar auxiliando cada um a curar as emoções inferiores, que são o medo, a dor, o limite, a depressão, e ampliando a energia do nosso campo superior emocional. And I'll be giving today from here, after I stop talking, a little experience with healing with a loss. So if you're willing and open, I think you'll have a nice experience. Okay. Ele gostaria de estar passando uma experiência para cada um de nós agora, já que ele já apresentou aquilo que ele vai estar compartilhando aqui no Brasil. E se vocês estiverem abertos o suficiente, vocês vão receber as bênçãos daquilo que está por vir. And I'll also be giving individual healing sessions at PAC Center throughout the weeks that I'm in Sao Paulo. E durante os dias que ele estiver aqui na PAC, em São Paulo, ele vai estar fazendo atendimentos individuais para as pessoas que sentirem o chamado. Yeah. So some of you might be interested in what spirituality is like in the Netherlands. Muitos de vocês podem ter a curiosidade de saber como é que é a espiritualidade aqui na Holanda, onde eu vivo. First, the Netherlands, just to get a size, has a population of 16.5 million people, and there are literally hundreds of small spiritual centers and schools of every type imaginable. Na cidade onde ele mora tem 16 milhões e meio de pessoas, e existem vários locais espirituais na comunidade, vários templos e vários locais, onde as pessoas literalmente visualizam e manifestam as suas escolas devocionais. And just about every community has some small center where people can come and experience and explore. E na Holanda, é onde ele está, existe em cada comunidade, em cada bairro, em cada distrito, existe um centro espiritual onde as pessoas que ali vivem podem explorar, se desenvolver e aprender mais sobre a espiritualidade. And the Dutch people really enjoy traveling to all parts of the world to gain spiritual experiences. E na realidade muitas pessoas também de fora vão até lá porque tem muita gente que viaja e acaba passando também pelas suas experiências espirituais. So this includes the jungles of Brazil, the heights of Mount Shasta, the cold of Siberia, and just about any place you can think of. Então isso na realidade invoca a energia espiritual de Mount Shasta na Califórnia, que é o centro de cura do bem-amado Mestre Saint Germain, e todas as florestas aqui no Brasil, principalmente a floresta Amazônia, e também o frio na Sibéria. Tudo isso tem a ver com esse momento planetário que estamos vivendo. And now some of you may want to know who Joseph Holzer is and who am I. Então, algumas pessoas podem querer saber quem é que eu sou, quem é o Joseph Holzer, aquilo que eu estou fazendo. E aqui na Holanda está super frio agora. Yeah. So what first people notice about me and they remark to me is how normal a type of guy I am, at least by European and US standards. Então, ele acabou vivendo, ele viveu bastante nos Estados Unidos, ele mudou agora há 10 anos lá para a Holanda, e ele está vivendo numa comunidade multicultural. Yeah. So I would say, notice nothing conspicuous or special about me when we would meet in a street or be in a cafe. Ele é uma pessoa simples, uma pessoa que pode parecer um europeu ou um americano, uma pessoa média, normal, e como as pessoas que você às vezes encontra quando vai tomar um café. When I do my work, we all shift into a healing or teaching consciousness, and then it completes, we shift back into what I call walking the street consciousness. E quando ele trabalha com o plano espiritual, na realidade, o que ele faz é, ele muda a consciência dele. Ele deixa de lado aquele ser normal que anda nas ruas e encontra as pessoas tomando café, e ele se foca nessa energia de cura, para que ele possa elevar a sua vida e seja um instrumento da mão divina. Yeah. And when healing or teaching, I emphasize working as spirit, not as mind, ordinary mental levels or emotions, and to allow the healing to develop.
Então, quando ele trabalha, ele sempre permite com que a força divina atue através dele e para que ele possa estar curando através das energias espirituais. E ele sempre afasta as pessoas que estão na sua frente dos próprios problemas, para que elas possam sentir a verdadeira espiritualidade como um todo e que vem naquele momento. We enter into a state of being and step out of being in a state of doing. Na realidade, ele não usa a palavra eu, porque é sempre nós que fazemos alguma coisa. Ele e todos os seres espirituais que guiam a sua vida, que vão estar atuando na pessoa presente à sua frente. And even though, quote, I remain present, the healing is co-creative experience with higher spirit. Então, mesmo ele estando presente, na realidade, quem muda o padrão vibracional das pessoas no nível mental, nas emoções, é a energia co-criativa da irradiação do Espírito Superior, que é a força de Deus. And I myself am also a witness to the healing. E o Joseph também, ele sai do corpo e ele fica testemunhando o processo da cura da pessoa à sua frente. I am not the healer of you, I am not the doer. Ele não é o curador, ele não é aquele que faz a cura. But I am present and in presence. But ele é o poder da presença, eu sou, e ele apresenta para a pessoa à sua frente a possibilidade de sintonizar com a fonte divina, e assim a cura ocorre. And my communication comes from an inner intuition, information inflow from above, and sometimes a direct communication from a spirit. E a comunicação dele vem de uma forma, às vezes, invisível, e de uma forma direta com Deus, e muitas vezes através da energia e da interferência intuitiva, da intuição. I very much believe we live in a quality of spirit. Ele acredita na igualdade do espírito, que somos todos iguais, não existe melhor ou pior. So when I give a class or a workshop, I prefer that we sit in a circle. Então, quando ele ensina algum tipo de aula ou workshop, mesmo na universidade, ele prefere sentar em círculo. We are all spirits having a human experience. Quando nós todos, como seres humanos, estamos passando por uma experiência espiritual. And I very much like to have the participants have their own experience, make their own connections and discoveries, and to discover themselves more. E ele gosta que as pessoas presentes possam estar em contato com a sua própria consciência, a sua essência, para que elas possam se autodescobrir e estarem experienciando as energias que até então ainda não eram tocáveis, tangíveis. And I, through contacts in the higher and divine realms, request connections and empowerments. E dessa forma ele consegue fazer com que as pessoas presentes possam tocar todos os patamares divinos e que possam estar em conexão com a sua própria força e poder interno e possa dar empoderamento, fortalecimento para a sua essência. And what is most important is your own direct experience. E o que é mais importante é que cada um possa perceber que está tendo a sua experiência única. This is always about finding your own truth and discovering your own knowingness. Porque agora esse é o momento que nós estamos passando na realidade, onde nós estamos cada vez mais próximos da nossa sintonia e da nossa verdade. And this grows in knowing so that when you hear something, whether it be from something spiritual or wherever, you can see the truth in it that's for you and what's not a truth for you. Então, muitas vezes na nossa vida nós ouvimos mentiras e às vezes as pessoas querem nos convencer que isso seja uma verdade. E o que mais importante é que cada um possa estar de volta para a sua sintonia de verdade, para que somente a verdade ocupe o tempo e a energia de cada ser encarnado agora. And not being a truth for you does not make it a lie or falsehood, just something that you do not yet accept and embrace. E aquilo que às vezes para você possa parecer falso, às vezes é alguma outra verdade disfarçada que você ainda não está pronto para abraçar. And I think what I'm saying you've probably heard hundreds of times because it's classic among any true spiritual healer that what counts is for you to find your own truth. E ele sempre fala isso mais de 100 vezes quando ele ensina alguma coisa, porque a verdade é a base da vida. E quando nós nos abrimos para receber esta mesma verdade, nós vivenciamos e compartilhamos a nossa própria essência. I myself am a strong believer in the path, the way.
Ele confia, o Joseph acredita que existe apenas um único caminho, o caminho de Deus. And I consider my own path as the way of the spiritual teacher, spiritual healer, and spiritual explorer. E esse é o caminho do curador espiritual, do explorador espiritual e do buscador espiritual. And my core belief is that we have entered in this incarnation to evolve, grow, and become whole, both as individuals, as a society, as families, as an earth. É importante que nós possamos saber que como indivíduos nós encarnamos no local aonde foi mais apropriado para que nós pudéssemos conceber a totalidade da nossa energia espiritual e para que nós pudéssemos crescer como indivíduos e formar uma nova sociedade mais consciente. And something more personal about myself. E ele trabalha de uma forma pessoal nesse princípio de mais elevação de consciência. As long as I can remember, there was never any doubt that I had a purpose to fulfill. E também ele sempre se concentra para que possa desenvolver e atingir esse objetivo final de consciência mais elevada. However, knowing that purpose was totally a different matter. E existem sempre diferenças, depende das pessoas envolvidas e depende do assunto que está sendo abordado. I did not have a clear vision as where I should put my efforts and was essentially clueless as to the route to engage in my destiny. E geralmente ele coloca a sua atenção e os seus esforços nas energias espirituais, porque na realidade é ali que está o foco principal de onde toda a vida flui naturalmente. And I was instilled with a drive that can often lead to impatience and disappointment. E na realidade, quando ele está trabalhando com alguém, ele olha para o paciente como parte do todo, de Deus e da vida e do universo, e não como uma pessoa separada do contexto. Yeah. Was also instilled with a natural curiosity to discover, strong drive to understand, and desire to have an impact and create a better world. E também tem pessoas que às vezes procuram por curiosidade, que a espiritualidade tem várias formas de se apresentar. E quando as pessoas conseguem readministrar o seu propósito, o seu poder e se autocurar, então foi cumprido o propósito da energia da cura e do atendimento. And when I looked forward, I often did not see. E também ele sempre tem essa energia de prover, de fluir. But the next step always came. Mas é importante que nós possamos também saber ouvir internamente aquilo que nós precisamos viver. And when I look back, even through adversity. E ele faz isso quando ele está na universidade ensinando. Each step had significance, each event had a learning that would make me the person I am today. E quando ele olha os seus alunos, ele percebe que o aluno que começou o ano não é o mesmo aluno que terminou o mesmo ano letivo, porque nós estamos sempre nesse processo de crescimento e de evolução como seres humanos conscientes. And as a believer in free will, I would not say it was predestined. Como ele acredita no livre-arbítrio de cada um, ele tem que dizer que nada está pré-definido totalmente por Deus. But rather there was a higher guidance at play. Mas na realidade nós temos os nossos valores válidos e nós temos as nossas funções para que possamos obedecer o nosso caminho interno. And I truly believe that I'm not unique or special in this. E ele compreende e acredita perfeitamente que ele não é um ser especial. Ele é igual a todos nós. Ele só recebeu esse dom para que pudesse nos alertar em relação a esse nosso processo individual de evolução de consciência. But this is a journey of many of us. E essa é uma jornada onde todos nós estamos caminhando em busca de algo. And a true beauty appears when one has the courage and openness and even the foolishness to follow one's own calling and be open to higher guidance. E todos nós estamos caminhando para que nós possamos encontrar o nosso poder e o nosso potencial mais elevado. Mesmo as pessoas que se encontram desesperadas ou perdidas ou aqueles mais pobres de espírito que não têm consciência, também terão a sua chance de se iluminar e de atingir essa conexão divina com o poder da espiritualidade e o poder de Deus. And this would lead us, as term Joseph Martinez would use a lot, to our highest path of destiny. E isso nos conduz àquilo que o reverendo Joseph Martinez falava muito, a lei da confiança espiritual, a lei da verdade espiritual. Okay. Now let us have some fun, and if you're so inclined, through your own choice of free will.
Nós temos a energia do nosso caminho interno, nós temos a energia do nosso livre-arbítrio. We have a spiritual experience, spiritual healing, spiritual healing utilizing the law of trust. E nós, acima de tudo, temos essa energia de cura espiritual que acaba nos mostrando o poder da verdadeira manifestação de quem nós somos. So the law of trust is one of a wide range of laws that's been established by the Creator to govern the universe. A lei da criação, a lei da verdade, é a maior lei que foi nos ofertada pelo grande Criador. These laws work on many levels, from the physical to the metaphysical, from the infinitesimal to the universal. E essas leis trabalham no nosso universo em muitos níveis, do nível físico ao metafísico, ao infinito e à energia universal. It was really wonderful, and what Joseph Martinez taught us is that at a certain high level consciousness, these laws may consciously be invoked to operate. E como o reverendo Joseph Martinez nos ensinava naquela época e nos deixou esse legado, muitos níveis elevados de consciência conseguem atingir essas leis e nós invocamos pelos seres e aí nós temos condições de operar, fazer cirurgias mediúnicas. And true trust is not a belief or an action as to trust someone, but is a state of being. E na realidade o que ele quer dizer com verdade não é você confiar em alguém, mas é nós atingirmos um estado natural de ser verdadeiros em todos os momentos da nossa evolução. So we may live in trust or we may live in fear. Então hoje nós vemos um mundo separado naqueles que vivem a verdade e a confiança e a fé e aqueles que vivem o mundo do medo. And we may live in trust and have fear. But then we can work through the fear because we live in trust. E quando nós ouvimos essas palavras verdade e medo, é importante nós entendermos que nós temos condições de trabalhar esse medo para que todas as pessoas, sem exceção, possam viver apenas a verdade. And the state of being called trust is many faceted, and this trust has many aspects. E eu quero dizer também que a palavra verdade tem muitas facetas e pode ser compreendida por vários prismas, por vários aspectos da mesma totalidade da consciência. And each aspect may be individually activated by the law of trust. E cada aspecto da vida é dirigido pela energia da lei da confiança. Okay, so now I'll enter into the work, but first I do, and I'll do it quietly, a startup invocation. Então, agora ele gostaria que todo mundo pudesse experienciar a energia que ele consegue atrair através da invocação à grande hoste angélica. And this will not just touch me, but whoever is, has an intention to experience this. E, na realidade, o que mais é importante é que cada um possa ter a intenção de experienciar o seu processo de cura. Okay. So things are shifting, the energy is shifting. Ele está trabalhando com todas as pessoas que estão em sintonia. Ele está movendo a energia para que cada um possa receber a irradiação de cura. And each person who is interested in participating should just state an inner intention that I wish to participate. E para vocês que estão nos ouvindo agora, se você quiser receber a energia da bênção da cura, pense simplesmente assim: eu quero participar deste processo. And if you don't state this, you can relax, sit back and just view the experience. Então nesse momento, sente com a coluna reta, relaxe e permita que a energia da cura atue em você. And now for those who have held the intention, there are two angels of high magic that are becoming present to you. Permita que à sua frente estejam dois anjos que trabalham com a sua energia de cura neste momento, te trazendo a verdadeira transformação. And it was through Joseph Martinez that I first got connected with these particular angels. E neste momento a energia do reverendo Joseph Martinez no outro plano nos traz a bênção de vários anjos da cura. Okay, so this is going to be step one for 5 to 10 minutes. Esse I'll do this. Esse é o primeiro passo.
onde nós podemos ficar até 5, 10 minutos em silêncio, recebendo a energia da cura. So request and allow the angels of high magic. Então agora peça para que os anjos possam atuar naquilo que você está imaginando, aquilo que você precisa. To invoke the law of trust. E envolva-se nessa lei da confiança. From within the heart chakra. E através do seu chakra cardíaco. So as to be able. Peça que você tenha condições. To more clearly feel and have the experience of being in a higher state of trust. De transmutar todo o medo e todo o limite, para que você possa ser um ser mais elevado nas energias da verdadeira confiança. Allow your consciousness, your focal point, your center of consciousness. E permita que a sua consciência e o seu chakra cardíaco no centro do seu peito, no seu coração, possam permitir que essa energia de cura aconteça agora. And just sit back, relax, breathe easily and experience. Sente, relaxe, respire fundo e permita-se receber as bênçãos e passar por essa experiência agora. Thank you.
Now allow this to continue till its fullest manifestation. Vamos permitir que a energia possa continuar a se manifestar no seu potencial máximo. Okay, now a second. Let us request and allow the angels of high magic. Agora vamos pedir e permitir que todos os anjos da mais alta magia. To invoke the law of trust. Invocando pela lei da verdade. From within the first chakra. Que está no nosso coração, no chakra cardíaco. So as to be able to be more clearly trusting of your instinct and super instinct of nature. Para que nós possamos ser capazes de nos abrir cada vez mais e ouvir através dos nossos instintos as energias da verdadeira natureza crística. Now let's sit back, relax, as a center of consciousness beyond our first chakra, and experience the experience. E vamos então agora sentar novamente, nos relaxar e experienciar toda a luz que entra a partir do nosso primeiro chakra na base da espinha, para que nós possamos receber as bênçãos. Thank you.
Okay, now allow this to continue to fill this manifestation. Então agora vamos respirar e permitir que nós possamos fazer as decisões mais apropriadas. And we'll now enter the third application. E vamos agora permitir que nós possamos colocar a nossa energia no nosso terceiro chakra. Request and allow the angels of high magic. Invocando e permitindo que todos os anjos da mais alta magia to invoke the law of trust possam invocar pela lei da verdade from within the third chakra, no nosso chakra cardíaco, so as to be able to act from a state of trust, para que nós possamos agir num estágio de confiança. Allow this also, vamos também permitir to release the need, energies and pictures, que todos os seres possam liberar as energias do nosso plexo solar, that induce you to act from a consciousness of control and controlling others, para que possam estar liberando todas as energias e situações que nos controlam e aquelas que nós tentamos controlar os outros a partir do nosso plexo solar. Okay, and we'll experience this. Let us now, before we do that, as a focal point, as a center of consciousness, let us be in our third chakra. Vamos colocar o nosso ponto central de foco agora no nosso plexo solar, na altura do umbigo, para que nós possamos curar toda essa energia de consciência, de controle. And we'll experience this for about 6 minutes. E vamos experienciar os anjos atuando em nós nos próximos 6 minutos.
Okay, now allow this to continue till its fullest manifestation. Vamos continuar até a nossa total manifestação. Exchange that magic, dream state healing, so this will continue in the dream state to provide you with your highest possible benefit. Vamos nesse momento invocar por todos os anjos da mais alta magia para que atuem em cada um de nós para o nosso benefício mais elevado. And now silently I'll do a closure and bring us back to walking the street consciousness. E que nós possamos cada vez mais trazer toda essa energia na nossa forma consciência, de consciência, para que possamos caminhar no dia a dia com essa energia da mais alta e elevada magia. Okay, great. Okay, ótimo. So, good. So this completes my communing with you today. E isso encerra a minha participação com vocês hoje. And wish you happy trails and many wonderful, unexpected gifts enter into your path. E eu desejo a cada um de vocês caminhos muito felizes e que vocês possam se abrir para as aventuras da vida, para que coisas inesperadas, boas, aconteçam na sua vida, no dia a dia. And thank you, Carmen, for making this all possible. Thank you, Joseph. Looking forward to seeing you this weekend. All my love to you always and all to the spirits upstairs, and I'm sure you're going to have a great time in Brazil. Eu agradeço ao Joseph Hauser, que estará thank conosco you. Na Pax nesse final de semana, e a todas as pessoas e todos os espíritos, todos os seres, e ao bem-amado reverendo Joseph Martinez, hoje nos planos de luz, que também nos auxilia com a sua grande legião de cura. E você que sentiu chamado, esteja presente no sábado, dia 8, à 1:30 da tarde, vai ter uma meditação de cura gratuita para que você possa receber as irradiações desse grande ser que é o Joseph Hauser. Obrigada a você que comprou com a gente o nosso programa de hoje. Daqui a pouquinho eu estou aqui de novo, traduzindo direto do Grand Canyon, o Kuala, que já está ao vivo lá no Skype. A gente já vai entrar daqui 2 minutos, tá bom? Obrigada a você que comprou com a gente o nosso programa de hoje. E lembre-se que um mundo melhor, mais saudável, mais consciente, com muito mais cura, muito mais a energia da nossa força pessoal, através da consciência de nós sermos e nos tornarmos seres humanos melhores a cada dia, começa com cada um de nós. Começa comigo, começa com você. Até o próximo programa.